Você está com ciúmes do Álvaro. Ciúme? É, daquela casa de Petrópolis, daquele mausoléu. Estou preocupada. Eu devia ter ido até lá. E não foi? Ah, se fosse só isso que me preocupasse. Bom, o que mais está preocupando você? Charlotte. Ah, meu Deus, sempre a mesma tecla. Mas me assustou o fato dela estar com aquele indivíduo da polícia. Confie-me. Se é só isso, você não precisa se preocupar. Eu gosto do seu otimismo. Eu não entendo como é que vocês têm tanto assunto. É mesmo. Tia Afonso, a não acha um pouquinho tarde demais? Barreto, você tem que descansar. É. Hoje é um dos raros dias em que estou me sentindo muito bem. É, mas já está na hora de você dormir, Barreto. Ah. Eu vou embora mesmo. Me leva até a Claro. Até logo, Barreto. Até logo, Fausta. Você não esqueceu o que eu te disse ontem, não é? Não. E que providências você vai tomar? Ai, não sei, tia Fausta. Mas você não pode ficar de braços cruzados com essas pessoas dizendo horrores. Bom, quando o Álvaro chegar, eu vou ter uma... Sempre o Álvaro. Você não pode se fiar tanto nele assim. Você fez isso a vida inteira e se deu mal. Tia Fausta, se eu tivesse escutado o Álvaro, eu não teria me casado com o Barreto. Mas o que é isso que você está dizendo, Ana? Ah, nada, esquece. Mas como esquecer? É sério demais. É que é tanta coisa, tia Fausta, a gente acaba falando bobagens. Quem é o senhor? O que é que o senhor quer de mim? Salvei a senhora de uma boa, hein, dona? Ah, eu estava apavorada. E era pra estar mesmo. Aquele sujeito estava cheio de más intenções com a senhora. Eu estava no bar da esquina quando ele entrou com mais outro. Escutei eles falando que iam matar a senhora. Senhor Livramento, graças ao bom Deus, o senhor chegou. Obrigado. Por favor, entre. Obrigada. Mas, afinal de contas, o que foi que aconteceu? Ah, olha só como é que eu estou, meu Deus. Ela está tremendo. Mas por quê? Tentaram me matar.